pessoal curte dicas de pescas? Hoje eu vou mostrar para vocês aí como é que vocês vão fazer uma massa para tilápia, respondendo a vários e-mails aí o pessoal pedindo para fazer massa para tilápia. E eu já vi que dá para fazer uma variação, tá? Vamos começar os ingredientes, já passei para vocês no começo, né? É um copo de farinha de trigo. A gente vai usar também aqui, ó, a tigela para dar uma força, tá? Então é o seguinte, vai jogar o copo de farinha de trigo na tigela, ok? Vai adicionar mais 3 colheres de sopa de açúcar. Ok? Poderia parar por aqui, tá? Mas eu quero fazer com sabor. Então você pode usar vários sabores que eu já vi. Morango, goiaba. Você pode ir tentando também outros tipos de frutas, né? Para tentar pegar o peixe. Então você vai jogar um saco de suco. Você escolhe a marca de sua preferência aí, ou o que você tiver. Eu estou usando aqui o de morango, tá, gente? Uma misturada aqui. Isso para lá. O ideal é que agora você misture bem todos os ingredientes para que não ela fique bem homogênea e fique bem distribuída. A água, gente, eu coloquei aqui um copo de água, mas você não vai tacar um copo de água aqui dentro, tá? O ideal até é que você, por exemplo, quando você for pescar, você use a própria água do lago, do rio. Tá, eu vou tentar depois testar isso aqui também para Paraty e Itaim. Deve funcionar, tá? Não vou dizer o certo, porque é o primeiro teste. Eu quero levar para as tilápias. Então você vai adicionando um pouco de água. Aos poucos, para ela ficar bem firme, tá? Então vamos lá, vamos misturando. Chegando no ponto, então eu evito de pegar água, jogar mais água para não estragar a massa. Resultado é esse aqui, tá? Deu uma acertada na massa, porque eu dei uma tremida na mão. Caiu muita água, mas ó, consertei com a farinha. Aí você tira um pedacinho assim, ó. Parece um chiclete, gente. Ó, pedacinho de nada assim, ó. Um rolinho na mão assim, ó. Ó. Ó, tem que grudar, né? Ó. Esse é o ponto, tá? Põe no anzol e sucesso na pescaria, gente. O cheiro é gostoso demais. Tá, feita a massa, o que que você tem que fazer? Ah, você não vai usar tudo, ou então sobrou bastante. Você pega a sua massa, se você tiver aquele insulfilme, aquele plástico de carne, enrola bem enroladinho, tá? E guarda na geladeira, no máximo 2-3 dias. Mais que isso não, tá, gente? Aí já não serve mais, tá? Mas eu acredito que com esse tanto aqui, se estiver num pesqueiro bom, num lugar legal aí que tenha bastante peixe, isso vai bem rapidinho, acaba bem rápido, tá? Então essa é a dica de hoje. Se inscrevam no canal, tá? Curtam, comentem aí. Avaliem nossos vídeos aí, dá uma favoritada, dá um like aí também. Baixe o nosso app, tá aparecendo na sua tela aí. Curta nossa página no Facebook. E é isso aí, gente. Um abraço. Tchau, tchau.